Salve, galera! Bolão na área! Vamos trazer hoje um react. Tem muita coisa no forno, galera. Tem aí Chrono Trigger, começar a série especial. Vai ter de comemoração aí de um ano do canal. Vamos fazer um aninho no canal. Yeee! Parabéns pra nós! E tem o encerramento de Tartarugas Ninja. E tinha mais alguma coisa que tá no forno também. Ah, é! O review de Metroid 2. Então, pra dar uma maciada pra review do Super Metroid, que ainda vai vir, e pra ressaltar os meus argumentos do Metroid 2, eu decidi aqui fazer um reactzinho da speedrun de Super Metroid N% por Behemoth. Então, se você não é nosso inscrito, por favor, aí já desce no link, arrebenta aí esse botão de inscrever-se, já deixa o seu joinha e badala o sininho para receber todas as nossas notificações. Já desce na descrição aí, tem todas as nossas redes sociais, Facebook, Instagram e o servidor do Discord, para você ficar por dentro de todas as coisas que a gente tá fazendo. Essas coisas aí que eu tô falando, já estamos trabalhando nas artes, estamos trabalhando nas introduções. Isso aí é coisa que eu posto tudo aí no servidor do Discord. Tô jogando aí, vou começar a dar mais prioridade aí no servidor do Discord. Então, pessoal lá vai ver a arte antes de eu jogar pro canal. Então fica ligado, se você quer saber, ficar antenado aí por dentro de todas as novidades de primeiríssima mão, lá é o lugar certíssimo. Mas temos aí bastante coisa aí também, Facebook e Instagram, tá? Então vamos nessa, galera. Vamos aí com o speedrun de Super Metroid N% Behemoth, fazendo rota aí PRKD. Então, solta a vinheta. Voltamos aí, vamos dar play aqui. Por favor, tome cuidado a hora que forem piscar, porque vai ser frenético o negócio aqui. Eu vou tentar acompanhar o Behemoth. Então vamos nessa. O jogo começa aí, ele já colocou uma série de controles, já tá tudo configurado. Ele começa na estação de seres, onde ele tinha deixado a larva Metroid. Já desceu aí fazendo um zigue-zague. Vocês vão ver que ele vai sempre evitar pulinho curto ali. Vai evitar de bater nessas portas. Então, antes dele entrar, ele vai dar sempre uma freadinha antes, para não fazer o famoso bump, né? Bateu e voltou e tira velocidade da Samus. E vocês vão ver que ele vai apontar o canhão para cima, para baixo, para cima e para baixo. Toda vez para ganhar um pixel aí. Toda vez que ele faz isso, ele ganha um pixel. No final da estação, tem um evento scriptado, onde ou você toma muito dano ou você dá muito dano. A gente prefere tomar muito dano porque sempre é mais fácil, né? Então ele fica ali atrás da cauda do Ridley. Era pra ele ter feito isso em um hit a menos, só três acho que já dava bastante, mas ele teve que tomar um quarto. E agora ele tem que fazer o escape da colônia espacial, porque ela vai explodir. Ele vai sempre evitar dar esses bumps que eu tinha falado. E vai dar umas freadas em locais específicos para não bater na fumacinha, igual agora. Que ele conseguiu evitar dando a travada antes e com o pulo. Evitou várias outras aí no caminho. Vai fazer o pulo curto de novo. E já vai sair no wall jump na parede da direita ali, ó. Wall jump. Subiu, driblou as fumaças certinho. 45.64, cara. 45 segundos, 64 milésimos, centésimos, sei lá. Não sei falar essa casa aí. 45.65. Ótimo tempo, cara. Quase fez 47. 46, né? Agora, a segunda parte do jogo, né? Isso foi o tutorial pro que vem pela frente. Agora vamos aí pro Planeta Zebes. É o segundo encontro da Samus com o Planeta Zebes na série. Apesar de que ela foi criada, né, e cresceu por lá, né? Mas em jogos que a gente viu, Metroid 1 e Metroid 3, você tem a entrada da... retorno aí da garota ao planeta. Dessa vez uma versão muito melhor do que a primeira, do primeiro. Bom, no começo do jogo, o planeta tá adormecido, tá? Então, lugares são escuros, tem poucos inimigos,
Ela vai ficar fazendo esse... O Behemoth vai ficar fazendo esse joguinho pra cima e pra baixo pra, com o canhão pra ganhar sempre um pixel. Aí ele deu um moonfall aí, vai dar outro moonfall aqui, ó. A velocidade dele aumenta muito a mais do que deveria, né? E faz o moonfall aí. Ele precisa utilizar lá o moonwalk do... dos inputs especiais ali que o Super Metroid tem. Todo mundo que já jogou sabe do que eu tô falando. Mas é um negócio lá que você possibilita, tipo, ah, se tiver segurando o tiro, você pode dar moonwalk e tal. E agora ele pegou o Morphin Ball aí, vai acordar o planeta, né? A câmera de segurança vai pegar ele ali, ó, Big Brother. Passou por baixo, optou por passar por baixo. Fez aí a corridinha. Vai descer pra pegar o primeiro pack de mísseis. E pegou. Ele vai pegar, se eu não me engano, 3 packs de mísseis aí, totalizando incríveis 15 mísseis até o final do jogo. Passou na Mock Ball ali, usou o pulo com Morphin Ball, o instante. Acho que é instante Morphin Ball que chama. Você usa o período de que ela tá subindo ainda pra morfar na bola e conseguir às vezes chegar mais alto, alcançar plataformas mais difíceis. Vai ter bastante disso no jogo. Agora o planeta Zebes acordou, né? E aí ó, os locais estão mais iluminados, inimigos por ali. Ele vai fazer o primeiro jump ali na parede, mas vai optar por ir pelo meio. É inusitado, geralmente o pessoal opta por ir pela parede, porque acho que, se não me engano, é mais seguro. Você pode errar menos, sei lá. Optou pelo meio, já subiu. Vai fazer uma série de wall jumps aí agora. Alguns pulos bem posicionados. Fez o mock ball ali curtinho, mas fez. E já tá indo pro Bomb Chorizo. Bomb Chorizo. Qual chama de Chozo? Bomb! Agora você pode colocar bombinhas aí em forma de bolinha. Aí seria uma trap, né? Então tem um boss aí, essas paredes marrons, essas portas marrons aí acompanham a Samus até o final do jogo, toda vez que ela tem que matar alguma coisa. E no caso é o Bomb Chorizo. Ele vai pular pra trás por causa da inteligência artificial dele. A Samus tá muito perto. Ela... farma ali no primeiro soltar das bolinhas ali do Chozo. Já farma uns mísseis, já solta, farma, solta. Morreu. Ela teve um bom, como que fala, um bom farm, porque, tipo, todos eles saíram mísseis. Agora o Alcatraz Escape. Você vê, ele usa 3 wall jumps pra morfar na bolinha, usar o instante ali pra subir. Pelo lado inverso, né? Economizando tempo. Pegou o primeiro Energy Tank aí e tá indo diretamente para o Brinstar. Preferiu aí usar os mísseis ao invés de dar damage boost. Vai com 2 mísseis para a próxima sala. Teria que usar 5 lá embaixo. Não farmou. Vai passar direto para o Brinstar. Vai farmar no Brinstar. O problema é se o farm não der certo... Então, tipo, pode acontecer de não vir míssil e aí você ter que subir de volta. Mas como ele tá com 99 de vida, vida completa, é muito provável que vai cair tudo certinho. Olha lá. Perfeito. O drop desse jogo não é cagado igual do primeiro e do segundo. Usou o Mock Ball, passou as portas, já subiu. Primeiro vídeo do canal foi eu tentando fazer esse trick exaustivamente. E quase desisti de tudo lá no primeiro vídeo mesmo. Pegou o Super Missile adiantado aí, fazendo o Sports Power Skip. Então ele skipou um subchefe aí. Não vai precisar passar lá pra pegar o Super Missile, porque já pegou ali. Usou do Damage Boost, fez o Mock Ball. Vai ter que explodir essa área aí. E seguiu em frente pro Brinstar, vai fazer a descida pro North Fair, usou o Mock Ball aí de novo pra ganhar tempo nesse corredor grande. Driblou umas plataformas aí. Vai pegar? Pegou. Pegou o segundo pack de mísseis aí. Vai descer pra pegar o Charge Beam agora.
Essencial aí na run. Não tem como passar e não pegar. E vai fazer a descida aí pro Norfair. Agora com o Super Misses, que ele pegou lá naquela primeira parte, ele não precisa lutar contra o Sport Spawn. Já passa ali pela porta, usou um Smoke Ball ali pra ir mais rápido junto com o Damage Boost. E o Recoil Jump, muito comum, aí vamos ver a speedrun inteira. Preferiu usar o sobe e desce do canhão em vez do Mock Ball para ganhar velocidade. E vai fazer o Head Climb agora. O Head Tower Climb. Subiu aí com os Wall Jump. Destruiu a plataforma antes. Usou os Recoil Jump aí para passar a sala de spin. Tranquilo, vai pegar a Early Power Bomb, né? Power Bomb antecipada. Vai usar o Recoil Jump agora para passar toda essa outra parte. E já pegou as Power Bombs aí. Indo rápido demais. Outro Recoil Jump. Tá com 97 pontos de vida. 10 mísseis, 5 Super Mísseis e 5 Power Bombs. Usou ali para dar uma limpada, uma farmadinha. E subiu. Bora que bora, de volta pro cratéria. Agora a ideia dele é ir pro Record Ship, né? A ideia da rota é ir atrás do Phantom, que seria o primeiro boss. Lembrando que ele tá indo fazer a rota PRKD. Usou a Power Bomb pra abrir, vai abrir a Power Bomb pra matar esses bichos aí, abrir a porta lá embaixo. E outra aqui pra abrir a porta aqui. Então ele já abriu a porta lá embaixo, evitou o lag, abriu a porta lá em cima. Fez um pulo perfeitinho ali no ponto certinho. Vamos ver como que ele vai passar essa parte. Puta merda, ele passou no wall jump. Putz, grila, velho. Passou no wall jump, cara. É difícil demais fazer aquilo. Demais, demais, demais. Eu até suspeitei, porque ele pegou muita velocidade ali. Se ele fosse de lateral bomb jump, talvez ele não precisasse pegar tanta velocidade. Mas a ideia é sempre ir mais rápido, né, então. Mas, pô, mano, inacreditável o cara fazer isso, velho. É muito difícil. Ele usou o wall jump na parte de dentro do pilar. Ou seja, ele passou do ponto, voltou no wall jump. Só que é muito rápido. Ele pega bem na birolinha. Não, nem sei se aquilo ali é pixel perfect. Desceu já, entrou no record ship, desceu tudo rapidão. Tá indo com 97 pontos de vida pro Phantom. Dói demais esses foguinhos dele. Não lembro se é 50 de dano, 40 de dano que dá. Acho que é 40 de dano. Então, dois hits ali já é vela caixão e vela preta. Ele pode ter três padrões aí. Ele pegou o padrão lento. Teria o rápido e o médio. Fuzilou o Phantom. Ótimo farm ali. Encheu bem. Pegou fast. Fuzilou. E fechou no Super Missile. Incrível, mano. Incrível. O Super Missile dá dano dobrado no Phantom, mas faz com que ele fique preso num loop de olho fechado, que toma muito tempo. Então ele calculou certinho ali o dano. O dano não, o farm que ele ia precisar. Conseguiu. E matou brilhantemente o Phantom. Tô babando aqui. Agora ele vai fazer a subida do Acorn Ship. Seria o escape dessa área. Vai limpar aí com a Power Bomb. Vai pegar o Super Missile? Vai pegar o Super Missile de graça. Recompensa aí do feito, né? De graça não. Recompensinha dele. Então agora ele tá indo com 10, 10, 5, né? Minto, 15, 10, 5, né? E por enquanto só o Charge Beam. Morphin Ball, Bomb. Só o basicão. Usou o clip ali perfeito. Clipou o chão. Agora vai fazer a limpeza aí da sala superior. Usou a Power Bomb. Pá. Acho que ali matou todo mundo. Três ali. Um, dois, três. Matou ali também. Super Missile. Perfeito, mano. Velho, movimentação do cara é de babar, velho. É de babar. Agora ele fez o Mock Ball aí, vai entrar pra pegar várias suit. Precisa farmar um pouco ainda de vida. Pegou, acho que foi Miss.
Precisa farmar umas vidazinhas. Gastou um pouquinho de munição ali, mas tá, acho que no talo. Umas duas lapadas, se não me engano. Uma. Nossa, mano, dói demais, velho. Certinho. Dois pulos certinho. Nossa, ele ficou por 0,7, mano. Dá medo quando faz isso. Dá medo. Primeira vez que eu vi isso, eu fiquei tipo, meu Deus do céu, como pode? Agora é um evento scriptado, não tem muito o que fazer, é meio que esperar mesmo. O Chozo vai levar até lá embaixo, agora é abrir a portinha ali e pegar as Magic Pancakes. Gravity Switch. Tem uma animação que ela fala, Magic Pancakes? Parece mesmo uma pilhinhazinha de panqueca, tá ligado? Daquelas americanas. Ah, pegou várias switches, agora ele tem um mirinho de redução de dano. Mas o legal dela é que ela tem movimentação dentro da água normal e proteção contra calor. Se não me engano, acho que é só nesse jogo que a Gravity dá proteção contra calor. O que ajuda muito agora, porque ele não precisa pegar o Varia pra se proteger contra o calor. Então, ousado ele fazer isso. Ousado, porque ele tá no talo, aquele bicho podia ter matado ele, se não me engano. Podia, porque ele só tava com 5. Com certeza podia. O bichinho gosta de ficar na cara, com cara a cara com o perigo ali. Agora vai fazer a descida da Red Tower. Não sei porque que ele atirou ali. Acho que ele tentou fazer um clipe, alguma coisa assim, não deu certo. Dois backflips aí, um recoil jump. Vai descendo um moonfall lindamente, não tomou nenhum dano. Agora vai terminar de fazer a descida. E agora ele vai soltar uma power bomb bem precisa ali. Mas acho que... Será que ele vai pegar? Não vai pegar o Spacer, velho. Não, ele vai pegar o Spacer. O Spacer é tipo o meme bean dessa categoria, na verdade. Quer dizer, não sei se é da categoria, mas é do jogo, em geral. Porque ele não dá muito mais dano, na verdade ele só espalha o dano. Ele tem um acréscimozinho ali, mas nada relevante, tá ligado? Nada muito relevante. Mas ele fica mais largão mesmo. Vai soltar uma power jump, bomb jump. Vai soltar uma power bomb bem precisa agora. Passou certinho no momento. Passamos da último passo ali. E agora vai fazer a descida pro Norfair. Vamos lá socar a cara do Ridley. O que é incrível, mano, fazer essa speedrun desse jeito, velho. É pouquíssimo recurso e tudo te dá um pencalhão de dano, velho. Desceu. Vai pegar o High Jump Boots. Pegou o segundo Energy Tank dele. Ele precisa de obrigatoriamente 3. Não voltou para abrir a porta. Vai direto e reto. Não sei porquê. Ele deveria ter voltado para abrir a porta. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Pegou o High Jump Boots. Vai voltar. Ele vai ir pela frente ou por trás? Pela frente. Nossa, mano. Ele acertou aquela power bomb, mano. Se ferrar, velho. Sabe exatamente onde soltar o bagulho. Agora ele vai subir e vai pegar agora o Early Ice Beam. Vai usar o Mock Ball aí pra passar da próxima porta. A primeira ele ainda consegue passar normalmente, mas a segunda aqui não. É, velho. É uma coisa incrível. Vai fazer agora o pulo, abrir ali com os inimigos, né? Ele atirou certinho ali no onde passava bem. E vai pegar o Ice. Ice aí que vai ser amplamente usado. E é importante na luta contra os Metroids. É a única fraqueza deles. Ó, você vê, ele já saiu congelando, cara. É uma coisa muito legal de ver. E ele vai ter vários momentos usos, assim, igual agora, que, tipo, ele pegou e congelou os bichinhos, já saiu na Mock Ball, nem tinha visto, não deu tempo, eu pisquei na hora. É incrível, cara, é incrível.
E agora ele vai entrar para as partes quentes aí de Norfair, as partes que precisam de proteção contra calor. Como ele tem a Gravity Suit, está protegido, não vai ter que fazer uma Hell Run. Olha isso, congela os bichos no lugar certinho, mano. Vê, os caras sabem milímetro a milímetro desse jogo. Tentou passar ali no Mock Ball, ainda tá meio lerdinho, acho que dava para pegar mais velocidade ali. Se não me engano, ele perdeu ali por causa do dano. Agora vai usar o wall jump ali, congelou o inimigo para precaver o dano. Tomou recoil jump e vai atrás do Speed Buster. E lá vai ele. Cara, a movimentação dele é incrível, mano. É bonita de ver, velho. Agora descendo no Mock Ball aí para aproveitar a velocidade, passar toda essa parte aí. Vai desmorfar. Fuzilar míssil e passar para a próxima parte para pegar o Speed Buster. Agora sim é o Speedrun, porque não tem Speedrun se não tiver Speed Buster. E vamos que vamos. Os momentos mais hypes são com esse item, cara. Igual agora que a Samus pode correr nessa velocidade incrível. Fora todos os glitches aí que vai possibilitar ela fazer as coisas mais absurdas possível. Agora vai voltar, usou o Recoil Jump, agora vai atrás do Wave Beam. Sim, Wave Beam. Vai descer, Recoil Jump, Super Míssil e bora! Já atirou ali pra abrir a porta, vai passar por cima do pack, passou. Tomou o dano, pulou de novo. Abriu com Super Míssil e Wave Beam. Vamos de Wave Beam. Agora ele vai fazer o retorno. Acho que ele já pegou todas as beams que ele tinha pra pegar. Vai fazer o Crumble Down ali. Quebrar os Crumble Blocks, fazendo movimentação, dancinha da Samus. E vai fazer o caminho de volta aí pro Lorner Fair. E atrás do Ridley. Usou um Recoil Jump ali. Passou a parte de calor, vai fazer a parte reversa. Geralmente, primeira vez você faz o caminho indo, agora ele tá fazendo o caminho voltando. Também não tô mandando de lava porque tá com a Gravity Suit. Passou aí as bolinhas, entrou na entrada do Lorner Fair, usou um Short Shining Spark. Meu Deus do céu, o que esse cara fez, mano? Gente, ele usou Short Shine Spark ali na entrada, tomou Recoil Jump e subiu. Meu amigo, olha, eu já vi coisa ousada nessa piscina de lava, mas isso daí pra mim é novidade, velho. Vai fazer a entrada aí do Lord Norfair, não pisquem, que agora tudo é muito rápido mesmo. Foi pro lado direito pra esquipar o Golden Shoso mesmo. Já fez a descida com o Power Bomb. Vai usar o Short Shine Spark para passar toda essa parte dando dash aí na horizontal, evitando também o ácido. Vai fazer o trick da Power Bomb. Vai usar o momento de invencibilidade ali agora, daquele Space Spirit, para não tomar dano e fazer o wall jump. Lembrando que os Space Spirits aí, os amarelinhos, não tomam dano pra beam atual do Behemoth. Fez a descida. Pode ver que ele vai dar uns tiros aí pra eles defender, mas não mata eles, tá vendo? Teria que estar com a plasma beam. Passou o wall jump preciso ali do Behemoth e entrou na próxima sala. Vai fazer a descida até a salinha das Vespas. Isso aí bate que nem um trator. Vamos ver se ele vai tomar dano. Não tomou, passou perfeito, não salvou nenhuma vez. Abriu o caminho e bora, vai abrir a porta agora. Também posicionando ali a Power Bomb corretamente. Tomou um dano ali, um damage boostzinho, tá com 93 de vida. Os próximos inimigos aí, eles dão 60 de dano. Vai usar outra Power Bomb pra limpar ali, vai fazer o clipe agora tomando dano. Duas vezes, ousado, menino, ousado. Vai fazer a luta agora com os karatecas aí. Chama de chamar de karatecas, que eles dão umas voadorazinhas. Usou o Short Shining Spark pra matar eles ali.
Também abusou dos frames de invencibilidade do bicho, por isso que ele atira antes de passar, ver que ele não toma dano. Usou recoil jump, fez um bom farm ali no, nos Space Spirits. Não é dos melhores, meu Deus, mas agora ele pega mais um pouquinho de coisa. Tá entrando aí com 50 de vida, 15, 10 e 0 no Ridley. Pra que que ele tá fazendo isso? Ok, fez uma gracinha ali. Lembrando que ele não tem a configuração aí, os recursos necessários pra fazer um Crystal Flash. Então ele não pode recuperar a vida dele, é isso que ele tem, pronto, acabou. Deu uma antecipada agora com os mísseis. Já deu uma antecipada, agora ele vai controlar a situação aí com a beam carregada. Até o Ridley chegar no ponto de quase cozido. Quando ele ficar vermelhinho, vai sapecar os últimos 10 super mísseis e matar ele. Aí ele usa de manipulação pra fazer o Ridley ir pra lá e pra cá a hora que ele precisa, encaixar os golpes que ele precisa. O Ridley já tá ficando vermelhinho. Agora vai fazer a finalização do Ridley. E os caras, o louco é que os caras sabem, ó. Tomou, foi pego ali, virando, e o Ridley morreu. O cara sabe certinho quanto o boss tem de vida. Pausou, tirou o Ice e o Spacer Beam, pra ficar só com o Charge Beam e Wave Beam. Não pegou o Energy Tank e vai fazer o Escape agora de Norfair. Provavelmente ele fez esse... ele setou essa configuração de Beam aí pra usar o X-Factor em algum chefe, subchefe aí. Usou Recoil Jump, nadou na piscininha de ácido. Vai fazer o lance de novo dos frames de invencibilidade aí nos Karateka. Agora não dá pra ele clipar pra cima, vai fazer o pulo com bomba. Abre o party, vai fazer o mesmo clipe que ele fez lá no Record Chip. Usou Recoil Jump, Short Shine Spark. E passou lindamente de volta pra parte superior do Lower Norfair. Meu Deus, mano, é alucinante. Agora vai fazer a limpeza aí daquelas placas. Vai tentar passar certinho driblando as vespinhas. E fez brilhantemente de novo. Vai fazer escape pro lado direito. Vai pegar o Energy Tank aí. Não, passou direto. Vai usar esse trickzinho aí pra se proteger de possíveis contatos aí com aquelas bolotas. O último que ele dá é proposição pra ele, acho que é pra ele pegar alguma energia ali e tal. Farmar alguma coisinha. Aí ele vai fazer o Mock Ball agora. Tomou Recoil Jump, aproveitou o momento de vulnerabilidade do bicho e passou pelo terceiro. Meu Deus do céu, mano. Eu não consigo nem respirar. Fez a Crumble Down ali, o passinho do Romano pra descer os Crumble Blocks. E saiu de Lower Norfair. Meu Deus do céu, é muito rápido. Mas eu tô abismado com o que o cara fez, mano, na entrada do Lower Norfair. Vai se ferrar, velho. É muito louco. Eu nunca tinha visto aquilo, mano. Eu já vi várias speedruns, mas... olha, o Behemoth, pra mim, me impressionou. Esteticamente é lindo demais e economizou um tempo considerável. Poderia ter economizado, talvez, um pouquinho menos com uma técnica não tão ousada, sim, mas... putz, que coisa linda. Fez total escape aí de Norfair. Vai subir de volta pro Brinster e tchau, tchau, Norfair. Não vamos mais nos ver. Pelo menos não nesse episódio. E agora ele vai dar um pulinho no Craig. Só pra tomar um chazinho. Com tudo que ele tem aí, ele consegue atropelar todos os inimigos aí pela frente. Incluindo o chefe. A área do Craig aí é bem curtinha. Ou que seria o Trade Nest, né? É bem curtinho. E ele já tem o Speed Buster também, então esse corredor mais longo aí adianta muito. Usou o Recoil Jump. Entrou na sala. Aquele corpo que tá lá atrás é algum cara da federação, igual falando no 2, mas aí vocês dão uma olhada lá na minha análise do Metroid 2. Que eu explico mais sobre a federação. Ele usou o Morphin Ball, travou a mira ali na boca do Craig e já era. Não tem mais nem o que falar.
Ele usa Morph Ball no começo da subida do Kraid pra evitar lag. E quando o Kraid abre a boca, ele solta dois mísseis pra travar a boca deles, dois super mísseis e um míssel e Bal Bal. GG. E pegou a Varia Switch. Só seguir em frente agora. É rápido assim mesmo. Falava desse carinha aí. Agora ele vai fazer o reverso, matou o mini Kraid, vai pegar o velocidade aí com o Speed Booster e tchau, tchau, Kraid. É só um chazinho das quatro mesmo. Nada mais que isso. Não, vai pegar o Energy Tank. Não, passou direto. Vai pegar o do Maridia lá no subchefe do Maridia. Vai fazer o escape agora e rumo a Maridia. O Fast Kraid é uma coisa que é muito legal e é uma coisa que ainda não consegui fazer ainda. Tem várias coisas que eu não consegui fazer ainda, mas essa é uma que me deixa relativamente frustrado. Consegui, quase consegui uma vez. Agora ele vai usar de uns tricks aí, vai fazer um Fast Shiny Spark ali pra dar um... esse pulo aí na diagonal. Skip uma boa parte. Uma partinha chata. Vai fazer a descida totalmente direto pro subchefe e pro Dragon. Vai usar aí a Power Bomb, fazer uma série de wall jumps. Tá entrando aí no subchefe com 55 de energia. 15, 10, 5. Então, 15 mísseis, 10 super mísseis e 5 Power Bombs. Vai usar o X-Factor agora. Cada bolota que desce no X ali são 500 de dano. Ele finaliza o subchefe, que eu não vou lembrar o nome, mas eu vou deixar aí embaixo. Com super mísseis e mísseis. Agora ele vai pegar o último Energy Tank da run. Vai pegar uma velocidade ali pra fazer o House. Passou direto. Vai baixar ou vai pular? Baixou, fez os wall jump, pulou de novo, vai dar um pulo e usar o dash na horizontal. Skipa uma boa parte, uma parte bem chata da run. E já tá no Dragon. Acabei de narrar o Kraid, já tá no Dragon. Também vai meio que atropelar o Dragon aí, provavelmente. Aí ele vai destruir esses canhões. Ele precisa matar o Dragon no Shiny Spark, no caso aí é um short, né, porque a área é curta, pra fazer a Blue Suit, e aí poder fazer o Reverse Full House. Vai usar um X-Factor aí também. Ué? Que? Nossa! Nossa senhora, meu! Ele dança ali com o X-Factor, usa o Short Shining Spark, acertou o segundo, fez a Blue Suit e matou o Dragon. Ele usou ali, mas provavelmente ele vai fazer o truque ali na eletricidade ali, ó, fez. Então ele consegue ainda dar mais um aí que tá carregado. Fez um bom farm aí no Dragon e agora é o Escape de Maridia, mas, meu, o Behemoth, ele é ousado, cara. Ele é ousado, ele se joga mesmo. Vai fazer o Full House Reverse Full House, né? Tava com o Blue Suit lá estocado. Blue Suit permite você ficar com o Shiny Spark armazenado. Você pode usar a hora que você quiser. Então ele usou ali naquele momento pra fazer o Reverse, que é skip uma boa parte. Aí ele fez a volta com o Speedball aí. Voltou pra sala do subchefe. Tá fazendo escape aí primoroso. Na verdade, todos os escapes dele foram primorosos, o cara não erra absolutamente nada. Não tem o que falar, tipo, ah, errou ali e tal. E tá voltando. Vai fazer toda a volta, ele vai pular ali no meio pra poder... Isso, pra fazer escape por aí. Aí ele já volta no topo da Red Tower, só pegar um elevador pro Caratéria, tchau e benção. Que é aí. Aí ele passa ali. Na topo da Red Tower. Só subir de volta pro cratéria. E agora ele vai fazer a run de volta. Agora pro Tournia. Última área do jogo.
Cara, é muito rápido. É muito rápido. Como ele já tinha aberto todas essas portas, ele só vai fazer a subida mesmo. Vai skipar os bichos, usar o Wave Beam. E falou. Vai fazer toda a volta agora diretamente pra Tório. Sem pestanejar. É muito rápido, mano. Não dá pra, sabe, pensar muito. É muito rápido. Vai fazer uma entrada aí com o bomb, com o speedball, na verdade, perdão. Agora ele vai descer. Nossa, velho. É isso que eu falo, velho. Ele pula, atira, abriu a porta antes, desceu já. Speedball, sabe? Ele faz umas coisas bonitas de ver, cara. E agora ele tá indo pra sala aí das estátuas, onde tem cada chefe tem a sua estátua. Sai um espírito toda vez que a pedrinha quebra, que simboliza um chefe que você matou. A estátua vai ficando cinza quando você matar todos, né? Ela afunda e revela a passagem pra Thorin. Igual no primeiro jogo, só que agora em vez de duas estátuas, foram quatro estátuas. E eu gostei muito da composição. Colocar os chefes assim. Tipo, um encostado no outro. Tipo, yeah! We are cool! Sabe, eles são os legais. Yeah! Bad boys, bad boys. What you wanna do? What you wanna do? When it comes for you? Bad boys, bad boys. Beleza. Desceu pra Tória, vai ligar de novo aí o Ice e o Spacer Beam. Ele vai precisar de todo o dano possível, imaginando a Mother Brain. Tá descendo no limite aí, 3 Energy Tanks, 15 mísseis, 10 Super Mísseis e 5 Power Bombs. Ele pegou o Varia lá no Kraid, uma coisa que eu achei que ele não ia pegar, então ele tem redução de 50%, vai precisar mesmo pra estar exatamente na risca. Senão o dano ultrapassa isso e ele morre. Então eu precisava mesmo pegar. Vai driblar os Metroids aí, vai fazer todo o farm que ele precisa pra, tipo, não parar ali na nave da Samus e tal. Fez todo o farm que ele precisava. Tá praticamente full aí já, ó. 59, 15, 10, 5. Driblou 1, 2, 3 igual Ronaldinho Gaúcho. E ó, full. Entrou full aí pra sala do Baby Metroid, usou um Recoil Jump ali. Agora ele vai fazer o Baby Skip, onde ele vai ter que dançar aí com o bebezinho Metroid que a gente viu no segundo jogo, lá na minha review. Vocês vão poder conhecer o Baby Metroid, mas aí é o Baby Metroid tomou Whey Protein aí, ó. Agora ele vai dançar aí com o Metroid, jogou pra cima, fitou, parou. Aí vai limpar essa área aí, limpou, vai virar bolinha, qualquer momento, passou. E o Baby Metroid não pega ele, economizando aí alguns bons segundos de jogo. Porque ele teria que drenar toda a vida dele, aí pá, faria toda a ceninha, skipou a boa parte ali. Tá indo diretamente para a Tória. Pra sala da Mother Brain. Agora ele vai fazer o Zeptide Skip. Vai congelar, tomar um dano ali, congelar o de baixo. Aí ele consegue passar ali. Como o jogo só carrega as outras depois que você matou a primeira, então ele não carrega as outras consequentemente. Limpou, gastou tudo de miss e super miss que ele tinha. Certinho. Fechou a conta. Agora é... Se eu não me engano, são 50 tiros aí carregados na Mother Brain. Então vamos contar aí no contador comigo. Ele precisa fechar com... Ele pode fechar com 39 ou 37, não lembro. Então ele pode tomar um sapequinho, dependendo do tipo de sapequinho. Acho que esse ele não pode. No máximo esse tirozinho aí que dá 20 de dano, se não me engano. Vamos lá. Vamos contando. Esse sapeco da Mother Brain dó, hein, mano? Se eu não me engano, é 50 de dano que ele dá. Eu não acho que esse aí ele não pode tomar, não. Se eu não me engano, ele é 39 ou 37 de vida com os 3 Energy ali ligado. Esse aí também é safado. Pulou curtinho, pulou perigoso ali.
Ele até podia ter tomado dano se ele tivesse pulado alto, mas... Ah, 39, hein? É 39. Se ele travou no 39, é no 39. 2 ele não toma, não. Ai, esse rojão que a Mother Brain solta dói, mano. Ele tem que tomar um Rainbow Bean na cara, pelo menos. Ah, agora foi. Ah, vai tomar o Rainbow Bean. Tomou. Vai fechar com 39, né? Exatos 39. Certinho. Ela vai gritar. E aí, ó, spoiler! O Baby Metroid absorve o tiro da Mother Brain. Ele não fez o trick de poder ficar de pé. Acho que é porque ele não dá muito dano, porque em algumas runs eles preferem ficar de pé pra poder ir e continuar atirando na Mother Brain. Então acho que nessa categoria não é... não ajudaria muito. Ou não sei se na época que ele gravou ele sabia disso. E aliás, agora o Metroid vai ter que encher a energia da Samus, mas a cena foi feita pra ele encher todos os Energy Tank, mas ele só tem 3. Então você vai ver que o Metroid poderia ter escapado. Mas ele vai ficar ali tomando dano porque é um evento scriptado, então... E eu escolhi essa run do Behemoth, na verdade, não é porque ela é a melhor, mas é porque na verdade ele não fala nada durante a run, então fica esteticamente mais agradável só a minha narração. Ah, é evento scriptado, ele tem que bater no Metroid até o Metroid, o número certinho. A última hit vem agora, eu não sei porque o Metroid volta, se ele, tipo, ele já podia ter ido e tal, mas ok. Morreu. Aí o Hyper Beam fica agora por conta da Samus, que ela absorveu o Metroid. Então naquela, não foi só no Fusion que ela absorveu o Metroid. Mas é brincadeira à parte. Ela pega só a Beam ali. E aí finalizou a Mother Brain. Com esse... A Hyper Beam na mão não tem nem como morrer ali. Tem que se esforçar pra morrer. Pelo menos nessa versão. Tem o... As hacks. As hacks é complicado, viu? Beleza. Agora a gente tem que fazer o escape do planeta Zebes. Ainda tem alguns tricks. Então, fiquem ligados. Tem 3 minutos pra fazer isso. É mais que tempo suficiente. Desceu ali rente à parede. Vai usar um Short Shine Spark. Short Shine Spark. Nossa, eu embrulhei tudo ali, né? É Short Shine Spark. Fez a subida aí com os Wall Jump, limpando sempre ali, né, os Space Spirits com os tiros. Por que ele atirou 2 pra cima ali, não sei. Ah, foi pra fazer o Moonfall ali, que ele caiu rápido. Com a tela vibrando assim, é meio difícil perceber. Vai usar um Shine Spark aqui pra poder subir na diagonal. Aí ele consegue, tipo, clipar as plataformas, que é em velocidade normal ele esbarraria. Vai fazer uma série de wall jumps agora para poder escapar ali rapidamente. Não vai salvar os animais, obviamente, porque aqui é save the frames, né? Vai fazer o escape de Zebes. Agora, o relógio para quando ele desce, 40:56. É um ótimo tempo. Ótimo tempo. Muito bom. É incrível. Incrível. Será que ele vai falar alguma coisa agora? Guys, agora sim. I can't fucking believe it. Ele fez um WR. Se não for um WR, tá bom, viu? Eu não tenho certeza. Depois eu posso, well, até comentar aí. Mas, velho, eu gostei muito de ver isso aqui. Esse encerramento do Super Metroid é muito bom. Sempre é muito bom. Sempre. New muito stream bom. Layout worked, I guess. Jesus Christ. É muito bom. A galáxia que fica lá atrás esteticamente, eu acho, ó, linda demais. Pixel art incrível ali, ó. Com toda a iluminação aí, pá, e ó. Depois eu só quero ver com quantos por cento ele fechou agora. Essa é a minha única dúvida, vamos ver aqui. Só mostra no final, só. Bem aqui. Ó, e todos os staffs do R e D1.
Quer saber o que é o RD1? Vai lá para minha análise. Lá na análise de Metroid 1 e 2, a gente fala sobre essa divisão aí da Nintendo. Gunpei Yokoi, claro, como não? Também falo do Gunpei Yokoi, cara. Agora, fazendo essas análises, eu descobri muita coisa sobre Metroid. What's going on? My phone's got it now. Tin Shikamaru, que é o produtor lá, diretor, né? Shikamaru. Ah, mano, eu babo nessa Samus. A pixel art dela é muito linda. Muito linda mesmo. E foi a primeira Samus de biquíni que eu vi. Eu tenho uma quedinha por ela. Ela é muito minha época, anos 90, velho. Só quero ver quantos porcento ele fechou, mano. 19%, cara. O mínimo de itens que eu peguei até hoje jogando esse game foi 24, 25. Ele fez 19. 19. É pouca coisa pra caramba, mano. Não sei nem como isso não tá classificado como lore percent. Mas enfim, porque lore acho que ainda é menos ainda, né? Mas galera, tô muito feliz de ter feito essa review com vocês. O BMOF, mano, manda bem pra caramba. Ele faz umas coisas visualmente incríveis. Eu queria muito mostrar isso pra vocês, poder narrar isso pra vocês. Queria eu poder fazer pra mostrar pra vocês, ensinar vocês. Ia ser muito legal, mas Metroid, ele é um jogo... Não se iludam, tá? Super Metroid, ele pode parecer um jogo muito técnico, mas se você joga, ele é muito acessível. Dá para o jogador iniciante jogar legal e se divertir muito jogando isso aqui, como caras como o Behemoth. Cara, eu tô muito feliz por ter feito esse vídeo, cara, de verdade. Então, se você não é inscrito, por favor, já deixa aí a sua inscrição, arrebenta o botão de like para fortalecer nosso trabalho. Balanga o sininho aí para receber todas as nossas notificações. E na descrição você encontra o nosso Facebook, o Instagram e o nosso servidor do Discord, onde eu solto as minhas artes, aí as coisas que eu tô fazendo pro canal, lá no nosso servidor do Discord. Beleza? Lá, acesso antecipado, galera. E eu tô muito feliz aí por ter feito esse vídeo, tá? O vídeo original do Behemoth vai estar acreditado aí no, na minha descrição, vai ser o primeiro link aí do vídeo, então dê uma força lá, vocês que gostaram de ver esse vídeo, dê uns joinhas lá e tal. É, pra fortalecer o trabalho do cara também, se inscrevam lá no canal dele. Do mais, meus queridos amigos, maninhos e maninhas, um grande beijo do Bodão. A gente se vê. Até a próxima.